where I am. A mattress on an old wood floor and fragments of the night before. I don't wanna waste no time and you don't wanna waste your love. Even though your kiss on fire, my mind is all blurry now. Feeling low, hard to breathe, but this I know, I won't leave. Waking up. Já comecei o dia aqui fazendo a supinha do Arthur, né? Porque acabou ontem e aí eu não tinha aqui pro almoço, por isso que eu já corri pra vir fazer. Vocês viram que eu cortei ali, né, os legumes. E aí agora eu tô aqui já pré-cozinhando, né, o frango. Não queimou não, tá, gente? Aqui fica douradinho assim no fundo da panela mesmo. E é super simples, já tem vídeo aqui no canal falando sobre a supinha dele. Essa eu tô fazendo com frango, né? Já cortei aqui mandioquinha, batata doce e cenoura. E aí depois eu acrescento na hora um caldinho de feijão, um pouquinho de arroz. Eu já tô introduzindo, assim, outros tipos de alimento pra ele também, tá bom? E aí eu venho aqui, já coloco os legumes, dou uma misturada. Já tem vídeo aqui no canal ensinando, tá, gente? Hoje eu só tô mostrando só pra vocês. Então eu coloquei azeite, frango e um pouquinho de alho. Às vezes eu ponho cebola, hoje eu não coloquei. E uma pitadinha de sal rosa. E agora os legumes aqui. E agora eu vou colocar a água que já tá quentinha. Só até cobrir, né? E deixar aí uns 25 minutos mais ou menos pra poder deixar bem molinho. Porque agora eu já não amasso bem, né? Eu só amasso um pouquinho. Mas eu já deixo os pedacinhos assim pra ele mastigar. Então agora é só aguardar ficar pronta. Enquanto isso ele vai dormir o soninho dele da manhã. I'm on the train headed back to Indiana. The rain is forming into rivers outside. Writing down all the things that I miss. And in the letters you take form. No, I won't go back tonight. With the habits of the restless me. I'm leaving all that stuff behind. We can start all over. Gente, eu vou testar junto com vocês um produtinho que uma seguidora falou no meu último vídeo de faxina. Acho que foi no vídeo da faxina da sala. Que tinha o Sif em pó. E aí eu fui fazer compra, que inclusive já tem vídeo aí no canal, né? E aí eu comprei pra testar. Foi menos de 5 reais. Então eu vou abrir junto com vocês aqui. E vou limpar a pia. Unha de dona de casa é fogo, né? A mão esquerda tá perfeita, ó. Aí a mão direita, deixa eu focar aqui pra vocês. Olha. Tá vendo, ó? Essa aqui, ó, já quebrou. Aí as outras estão perfeitas. A do dedão já tá toda de ficar fazendo as coisas, né? Que agora pra eu puxar aqui, ó. Ai, gente. E não é unha de gel, não, tá? É minha mesmo. Mas não tem unha que resista, né? Ao serviço de casa.
A esquerda tá linda, ó. Intacta, olha o tamanho dessa. Mas a direita, só pela misericórdia, mas eu não vou cortar. Então assim, ai gente, é tipo... Para todos os tipos de pisos e superfícies. É tipo sabão em pó, quer ver, ó? Eu achei que era branquinho, ó. Tá vendo? Enfim. Eu acho que eu comprei achando que era uma coisa e outra, porque eu achei que era tipo pozinho branquinho, né? Enfim, eu vou lavar aqui a pia. Deixa eu tirar isso aqui. Eu achei que era tipo o sif mesmo. Sabe, branquinho pra poder dar brilho. Aí tá bom, né? Ele faz espuma, tá vendo? Vocês me perguntam muito por que que eu não envelopo essa pia do mesmo, né? Do mármore aqui. Do mármore. Da cozinha. Mas é porque eu gosto dela assim, gente, de inox. Eu acho que até é mais higiênico, sabe? Do que você envelopar e ter um plástico na sua pia. Não critico quem tem, tá? Mas eu gosto assim, eu acho que assim é melhor até pra lavar, tá vendo? Você joga água. Enfim, qual que é a minha visão sobre esse sif? É como se fosse um sabão em pó, gente. Ele não é um sif em pó como branquinho, sabe? Como se fosse um saponáceo. Não, ele é como se fosse um sabão em pó. Eu vou deixar ele pra lavar chão, banheiro, essas coisas, tá? Ou talvez eu comprei o errado, né? Ela me deu a dica de um e eu comprei outro. Não sei. Mas eu gostei. Não deu aquele brilho do sif, mas ficou limpinho, né? Ao fundo vocês estão ouvindo a panela de pressão. Tá com a sopinha do Arthur. Daqui a pouquinho eu já vou tirar. Tá um cheiro maravilhoso de mandioquinha. A Karina já veio aqui. Mãe, que cheiro bom é esse da sopa do Arthur? Eu falei, é mandioquinha. Eu adoro, e ele adora mandioquinha e cenoura, gente. Não pode faltar na sopinha dele. Ixi, fez bastante espuma. E é isso, vou limpar ali do outro lado. E daqui a pouquinho eu mostro pra vocês como ficou a sopinha do Arthur. Vou temperar um frango pro almoço, coxa anticoxa, porque ontem eu fiz janta. Ontem eu fui pra igreja, eu fiz janta correndo, dei janta pra eles, dei banho no Arthur. Aí o Cleiton chegou, eu deixei o Cleiton com eles, né? E fui na igreja. Aí nem lavei louça, nem nada, nem jantei. Aí quando eu cheguei, eu trouxe um hot dog de lá, a gente comeu, as crianças comeram de novo. E aí ficou a louça aí, né? Porque eu cheguei, aí até conversar com o marido e cuidar das crianças, pôr Arthur pra dormir. Falei, eu vou lavar a louça, é nada. Vou dormir. E aí, hoje, falei, vou levantar cedo, vou fazer a sopinha do Arthur. Vou fazer, então vocês vão ficando aí comigo, nas coisinhas que eu vou fazer hoje. Já já apareço pra vocês. E bora lá, que eu vou temperar o meu frango. Bom, pessoal, já limpei aqui o frango, né? Já passei um vinagre, vou até tirar o excesso. Peguei só aqui duas coxas anticoxas, tirei a pelezinha, porque as crianças não gostam, né? Então eu vou colocar aqui um pocão de alho. Né? Eu sempre corto assim, ó, umas fendinhas, tá vendo aí, ó? Eu pego a faca e com a pontinha eu corto umas fendinhas pra entrar o tempero. Aí eu vou colocar aqui uma cebola, que eu piquei. Esse frango eu vou fazer na air fryer, tá? Inclusive eu vou até falar um pouquinho dela com vocês, porque muita gente tá me perguntando sobre ela, eu preciso falar com ela pra tirar a dúvida de todo mundo, porque eu não consigo responder, né, separadinho. Aí eu vou colocar chimichurri. Gente, eu nunca sei falar o nome certo desse tempero. Se eu falar errado, ignorem, tá bom? Colocar um pouquinho de pimenta do reino. Bem pouquinho. Esses potinhos são lá da loja Barracão, tá bom? Toda vez que eu mostro, vocês me perguntam. É uma loja física e não vende online. Certo, certo. E Ana Maria. Bom, gente, parou um pouquinho porque a câmera acabou a bateria e foi trocar. Então, aí agora, eu coloquei um pouquinho mais de vinagre aqui em cima. Eu gosto muito de temperar com vinagre o frango. E agora, aqui com a mão mesmo, eu vou misturar esse tempero.
O ideal é temperar antes, tá? Vou falar um pouquinho baixo, que o Arthur tá querendo acordar. É temperar até um dia antes, pra ficar bem temperadinho. Mas, não deu. Né? Então, como tem esses buraquinhos, tá vendo, ó? Aí eu vou enfiando o temperinho dentro dele. E aí fica bem temperadinho. Na hora de fritar lá, eu jogo tudo por cima, assim, ó. Tá vendo, ó? Dá pra pegar bem o tempero, ó. Tá tão bonito, né? Tão colorido. Aí eu jogo assim por cima. E aí eu já vou pegar aqui a minha fryer. Bom, gente, tá aqui o meu Sizzler Air Fryer. Ele tá um pouquinho sujo porque eu fritei nuggets ontem à noite. Que eu falei pra vocês, eu tava na correria, acabei não lavando, mas não tá sujo de não poder usar de novo. É, então, tirando as dúvidas de vocês, essa fritadeira, gente, eu comprei no Black Friday do ano passado, em novembro, final de novembro. É, não uso todo dia, uso, né, quando preciso, esporadicamente, mas ela está intacta, tá? Então, assim, eu vejo que tem uma briga nos comentários, não, mas eu comprei uma porcaria, minha melhor, a sua melhor, nanana. Bom, a minha, graças a Deus, e eu faço bom uso dela, está intacta até agora. Eu tenho até medo, porque tanta gente fala mal dessa panela, que eu cuido dela com tanto carinho pra não estragar. Então ela está intacta. Essa sujeirinha que vocês estão vendo aqui é do Nuggets de ontem. Então, assim, quem tá com dúvida, se quiser comprar a partir da minha indicação, a minha, desde novembro, está funcionando normalmente, tá? Graças a Deus não parou de funcionar, enfim, tudo normal, gente. Eu não sei o que acontece, eu não sei qual a experiência ruim que as pessoas tiveram. Eu espero que Deus me proteja, né, de passar uma experiência ruim com ela, porque eu gosto muito e eu não paguei barato. Então, assim, eu espero muito que dê certo, né, que não aconteça nada de ruim com ela. E é isso, gente. Deixa eu colocar aqui o meu frango. Aí eu coloco essa cebolinha aqui, o tempero por cima, ó. Aí vai entrando dentro, tá? Aí o que que eu faço, gente? Ah, cá, air fryer é fritadeira sem óleo, é pra saudável, lá, lá, lá. Mas, assim, às vezes, gente, eu acho que o alimento feito na air fryer fica um pouco seco, sabe? Então, o que que eu faço? Geralmente eu ponho um pouquinho de azeite, mas o meu azeite acabou de acabar ali na comidinha do Arthur. Então eu dou uma fiozada de óleo, assim, sabe? Por cima, tá? Porque eu acho que fica mais suculento. É opcional. Se você acha que vai prejudicar a sua saúde, enfim, tira o propósito da air fryer, né? Que é uma fritadeira sem óleo, não faça, tá? Mas se você quer testar, faz, porque eu acho que dá super certo e fica mais suculento. Então eu vou colocar ali a 180 graus por 30 minutos. Se for necessário, eu viro, mas eu vou mostrando o processo pra vocês. Então, bora lá. In our hometown. Bom, gente, já separei aqui a comidinha do Arthur, ó. Então, essa aqui eu já vou deixar pra ele comer hoje. Então, fica assim, ó. Cenoura, batata doce, frango e mandioquinha. Aí, aqui, eu acrescento um arroz, um feijãozinho amassadinho, um arroz amassadinho. Depende. Tem dia que eu dou só assim. Depende do dia que eu percebo que ele tá com um pouco mais de fome, um pouco menos de fome. Aí eu acrescento também, quando eu faço um macarrão, eu acrescento um pouquinho de macarrão, metadinha de um ovo cozido. Enfim, aqui, a partir desse potinho, eu vou incrementando de acordo com o dia, de acordo com a fominha dele e tal. E atrelado a isso, ele também come frutas, né? Banana, mamão, pera, e toma suco. Suco de melancia, suco de melão, suco de laranja-lima, que é o preferido dele, gente. Eu espremo duas laranjas-lima e ele adora. Quando ele vê uma madeira, ele fica doidinho. Aí, essa semana, eu quero acrescentar beterraba no suco dele e quero acrescentar também cenoura. Então, eu vou indo aos poucos, né? Ele vai fazer 10 meses, dia 10, e ele já tá aí nessa fase de experimentando as coisas, né? E o Arthur, gente, ele não pode ver a gente comer. Que ele fica doidinho, ele quer experimentar de tudo, literalmente. Então é isso, ele tá ali dormindo ainda. Então essas aqui, ó,
almoço e janta, almoço e janta, né? Tá prontinho. Eu só vou complementando ou dando assim que eu falei pra vocês. Aí sobra um caldinho, às vezes, assim, ó, tá bem grosso, principalmente da mandioquinha. Aí eu congelo, porque quando eu vou fazer sopa pra gente, eu acrescento esse caldinho grosso. Fica uma delícia, gente, com esse sabor de mandioquinha, eu adoro. Vocês gostam também de mandioquinha? Eu gosto bastante. E é isso, não vou nem tampar, porque já vai esfriando. E esses potinhos, gente, eles são da... Ah, esqueci a marca, acho que é Cisper. Não tem... Nadir Figueiredo. E eu compro no Açaí, quando eu vou fazer compra. Mas vende fácil, fácil em lojas de R$1,99 e tal. E esse potinho aqui é suficiente pra ele. Parece ser pequeno, mas quando virar no pratinho, gente, fica um montão. E o frango tá quase pronto, já esquentei aqui o arroz, ó. Que ontem eu fiz fresquinho, né? A gente comeu bem pouquinho. E aqui também tem feijãozinho, ó, que já tá temperado, que eu fiz ontem também, só vou esquentar. O frango, deixa eu tirar aqui o potinho dele. Ai. O frango aqui também já tá quase pronto. Ó, parece que tá queimadinho, mas não tá não, tá? É porque fica escuro aqui esse cantinho, mas acho que tá quase bom. Vou dar uma viradinha, já deu 20 minutos. E aí eu já mostro pra vocês quando estiver pronto. Ah, teve uma moça que me perguntou também se a minha fritadeira faz barulho durante o uso, ó. Esse é o barulho dela, fica um tic-tac aqui, né? Esse barulho, e quando abre, continua o barulho, tá? Então, respondida a sua pergunta, meu bem, fiquei de responder, mas enfim, acaba passando o dia, eu vou lembrando na hora que eu vou usando, tá bom? Daqui a pouco estiver pronta, eu mostro pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu virei, já ia... Esqueço que eu tô gravando. Eu virei o frango, tá? E acrescentei mais 10 minutos ali. Não tinha acabado ainda o processo. Tava faltando 10 minutos. Então, eu puxei um pouquinho e virei, tá? Depois eu falo o tempo total que ficou, mas vai ficar cerca de uns 40 minutos. O tempo que fica aí assando no forno, né? E aí eu virei pra ver como fica. Arthurzinho tá querendo acordar, gente. Deixa eu mostrar ele pra vocês. Cadê o neném da mamãe? Bom dia, filha. Fala bom dia. Cadê o neneco da mamãe? Tá querendo cuidar? É, do soninho da mamãe. Do soninho da manhã. É? Tava mimindo? Seu papá tá pronto, tá bom? Acorda pra poder papá. A Karina deixa a televisão ligada aqui porque ele gosta de dormir no barulho. Eita, soneca! A Karina que fez ele dormir, né, filha? A gente, tem um papel higiênico ali, ó. A gente abasteceu no banheiro e ficou ali, né? Quem tinha que guardar no lugar certo? Mas eu, né? Né, meu amor? Vamos cuidar pra poder almoçar? Vamos? Vamos acordar? Vamos? É... tá com preguiça, eu vou levantar ele aqui, gente. Vamos ver se ele... tá nervoso, mamãe. Vamos chá, vamos. Bom, pessoal, aqui tá o frango. Ó. Tá vendo, ó? Tá bem bonito, bem douradinho, ó. Não grudou aqui no fundo. Tá vendo, ó? Aí já temos ali um feijãozinho esquentando. Tá fervendo, né? Que eu temperei ontem, que falei pra vocês. O arroz já esquentou. Já separei aqui a comidinha do Arthur. Fui dar só uma amassadinha, gente. Mas tava tão cozidinha que quase virou uma sopa. Aí coloquei um caldinho de feijão também. Então vou dar almoço pra ele. E vamos almoçar esta delícia. Olha aqui, olha o que a mamãe fez, olha, o suco, não vira a mamadeira assim que você vai derrubar tudo. Duas laranjas lima, gente, comeu tudinho e agora tá tomando o suquinho dele aqui, né? Falei, eu adoro o suco de laranja lima, gente. Bom, gente, pós-almoço, que resta? Uma pia de louça, né? Já guardei a que tava ali de manhã, já tava seca, o que não tava, sequei. E bora lavar essa louça. Temos o Arthurzinho conversando no fundo, ó, tomou todo o suco, ó.
E agora eu vou lavar essa louça, que eu preciso ir ali comprar um negócio e eu vou mostrar pra vocês. Então, bora lavar essa louça. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. Kinda strange, don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Bom, gente, cozinha limpinha, né? Após o almoço, o fogão já tava limpo, nem precisei limpar, porque só esquentei o feijão, né? Dei uma limpadinha aqui no chão, tá tão perfumado. Aí ali a pia já tá limpa, molhei aqui minha plantinha. Como ela tá crescendo, gente? Olha, quem quiser saber o nome dela, tem uma foto dela lá no Instagram, tem o nome dela, tá? Porque eu não vou lembrar agora, porque é um nome bem difícil. E agora eu vou esperar o Arthur dar um cochilinho, tá vendo? Ele tá conversando lá na sala. E a hora que ele dormir, eu vou lá no açougue comprar umas carnes aí pra uma semana, 15 dias. E aí eu mostro pra vocês o que eu trouxe, tá bom? Bom, pessoal, tô indo lá no açougue agora. Muita gente me pergunta se eu dirijo. Sim, gente, eu dirijo. Eu dirijo pouco porque, né, sempre tô com meu marido. Mas sim, eu dirijo quando é necessário. Então agora eu vou lá no açougue, mas eu não vou mostrar pra vocês. Porque não é certo dirigir falando, né? Quando eu chegar, eu mostro as carnes pra vocês. Bom, pessoal, cheguei. Tá? Então eu coloquei as carnes aqui e vou passar um álcool pra higienizar, mas eu não passei antes porque eu preciso mostrar as etiquetas pra vocês, né? Senão vai borrar. Então aqui tem carne, sei lá, pra 15 dias, não sei. Na hora que acabar a gente compra de novo, mas eu não calculo assim, porque assim, às vezes a gente faz um ovo, às vezes come um lanche, então não dá pra dizer assim, olha, isso aqui vai durar 15 dias aqui em casa, tá? Então, mas é só pra vocês terem uma ideia, aqui tudo... Tem R$108 e alguns centavinhos, que eu não me recordo. Mas aí eu peço assim, eu já vou no açougue, eu sempre compro sempre assim no mesmo açougue. E aí eu peço, eu quero três, eu pego três peitos de frango, eles já colocam cada um em um saquinho, tá vendo? Então aqui tem três, três e três. Então cada um, esse foi R$11,33, R$11,95 e R$9,38. Então aí eu já sei que dá pra descongelar e eu sei o que tem aqui dentro. Aqui tem um quilo de salsicha, né? De salsicha, ó, de linguiça. R$17,81, tá? Toscana Sadia. É, coxa anticoxa ou sobrecoxa, R$13,62, tá? E essa aqui tem R$10,77. Pedi um quilo de salsicha perdigão. Gente, salsicha, eu faço omelete, faço cachorro quente, faço um monte de coisa também. E as crianças adoram, né? E aí, aqui tem... Eu pedi um quilo... Tem um quilo e três, R$13,66. Aqui tem carne moída, que eu uso mais pra fazer molho. Tem R$10,41 e R$10,34. Então, foi isso que eu comprei de carne lá no açougue, né? E, que nem eu falei pra vocês, eu não sei quanto tempo vai durar, mas... Enfim, tomara que dure bastante, né? Agora eu vou borrifar um alquinho. Aqui eu coloco o álcool 70, ó. E aí eu borrifo aqui nas embalagens... Pra poder guardar lá no freezer, gente. Eu já peço assim na embalagem deles, porque até chegar, separar, sabe? Aí é um saco, né? Então aí eu já faço assim. Aí já higienizo. E ponho lá no freezer. E vou descongelando à medida que eu vou precisando. Esses borrifadorzinhos têm sido os nossos melhores amigos agora na pandemia, né, gente? Tem ajudado bastante. Eu vou pegar aqui um papel toalha pra dar uma secadinha e vou guardar essas carnes. Bom, pessoal, e é isso. Eu vou encerrando esse vlog por aqui. Quase não apareci pra vocês, né? Apareceu só as minhas mãozinhas e lá no carro, né, que eu apareci. Mas é porque eu gosto mais de mostrar mesmo fazendo as coisas pra vocês. A minha cara não é interessante neste momento aparecer aqui mesmo, porque estou com olheiras e sono e tudo, enfim, coisas de mãe, né? Mas enfim... É, vou encerrando esse vlog, mostrei pra vocês aí um monte de coisa. Vou aproveitar que Arthurzinho dorme
pra já adiantar essa edição. E é assim que a banda toca, né, gente? Eu faço um pouquinho, edito um pouquinho, posto um pouquinho, cuido um pouquinho, e aí de pouquinho em pouquinho a gente vai trabalhando e vai vencendo, né? Se tudo der certo, amanhã eu continuo gravando e vamos aí, os vlogs da rotina, do que tá rolando lá de cá. Então, se você gosta de rotina, gosta desse tipo de vídeo, fica aqui com a gente, vida normal, vida real, assim como a sua. Acontece do lado de cá também. E lá no Instagram, gente, eu posto muita novidade. Então, tudo que tá rolando lá de cá, eu já posto lá no Instagram. Vocês já ficam já cientes rapidinho, tá bom? Deixa o like do amor, que é muito importante. E ativa o sininho pra você não perder mais nenhum conteúdo que eu posto aqui, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores. E até a próxima. Tchau, tchau. You say that you're from out